vermelho hoje? Rosa, eu acho que eu vou lá assistir. Vai adorar. Tchim, tchim, tchim. Eu já ficaram. A hora que você começar a falar quem que é pênalti, porque tem um alemão na área, ele vai adorar. Só vai olhar assim, né? Eu acho que a gente podia ir todo mundo lá pro quarto assistir junto com o Bruno. Nossa, é quando grita gol, sobe lá todo mundo. Não, não, não. Se eles estão correndo mais pra fora. Agora virou mania, o Brasil fez, todo mundo faz. Laura! Não entende nada que eles estão falando, né? Pula, Tavinho, pula, Tavinho, pula! De um povo heróico, brado e retumbante, e o sangue mais puro. Momento de muita emoção. A torcida chora. Puxa, olha, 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 olha.